Vale celebra as árvores do Natal do Brasil. Jacarandá, ipê-louro, manacá, guabiroba, aroeira. Pau-brasil, oiti, cambuca, jaburandi, castanheira, cedro, paricá. Ah, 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 ah. Chuva de ouro, sucupira, sibipiruna, jambe, quaresmeira. Ariri, araçá, jerivá, jequitibá, paineira. Mãe terra, olá, olá, olá. Joeira na facão, elo de uma união, da raiz de rara beleza. A Vale deseja neste e em todos os outros natais toda a diversidade da nossa natureza, com a floresta de pé, hoje e no futuro. Vale. Transformar a mineração hoje é transformar o amanhã de todos.